Você sabe que viajar pode ser realmente um perigo. A gente pode enfrentar dificuldades, encontrar ladrões, por exemplo, na França. Mas a Tailândia também não é moleza, não, né? Porque os ladrões são diferentes lá. São diferenciados os ladrões na Tailândia. São diferenciados, gente. Na verdade, eu até encontrei um amigo meu, André Nicolau, há pouquíssimo tempo. E aí a gente lembrou de... Essa viagem foi, tipo assim, um acontecimento... Sério, é assim, cada hora a gente lembra de uma coisa e vai levando pra outra. Enfim, eu morei na Tailândia, né? 6 meses. 6 meses? Quando eu era modelo, há muitos anos atrás. Em Bangkok mesmo? Em Bangkok. E aí ele tinha ido fazer um trabalho, fotografar uma campanha lá. E aí eu falei, cara, vou pra ir te encontrar. Ele, não, pelo amor de Deus, não aguento mais essa cidade, pelo amor de Deus, não aguento mais aqui. Vou embora. Eu falei, não, tu vai me esperar agora. Fiz ele esperar. Beleza, aí a gente começou por Bangkok. E eu falei, pô, morei 6 meses aqui, eu quero fazer os passeios que... Não são turísticos, já conheço tudo, ele já tinha chegado 10 dias vendo tudo e tal. Já tinha ido no Templo da Esmeralda. Todos os tempos, falei, quero conhecer um lugar diferente. Cheguei no hotel, o nosso hotel era na beira do rio já, e falei, cara, o que é uma coisa local, assim, pra fazer, né? O que vocês indicam, assim? Ah, então, vou marcar um passeio de rio aqui pra vocês, que vocês entram realmente na comunidade, aí vocês conhecem mais o outro lado da Tailândia. Beleza, a gente foi. Pegamos um barquinho, o barquinho era um bote, não era um barquinho. Bote, motorzinho, bote, aquela assim, se senta, um sentado na direita, outro da esquerda, senão tomba, beleza, fomos. Aí a gente tá passando, de repente a gente começa a ver a água mexendo aqui do nosso lado esquerdo, tem vídeos disso assim, que se eu contando ninguém acredita, porque é surreal. Começa a ver o movimento na água, não sei o quê, chega uma hora que esse movimento da água não para, e a gente, que porra é essa, né? Aí o cara, lucky, lucky, eu, lucky, lucky, o que é lucky? O que isso quer dizer? Sorte, sorte, né? Cobra. Snake, snake. Anaconda. Amor. Mas cobra lá é sorte? Para Pra eles eles, é né? sorte. Você vê uma cobra, Na dá verdade, sorte. enfim, eram quatro cabeças de... Uma cobra de cada cabeça? Não, Não, eram peraí, quatro. Aí ela tinha fumado um negócio tá tão violento. Absurdo que pode ser... Não, eram quatro cabeças... Deste tamanho, literalmente, era o tamanho da nossa cabeça. Da cobra, é? Aham. E elas se entrelaçavam, assim, tipo, subiam e se entrelaçavam. Ah, e ele, lucky, lucky. Eu pensando, esse cara tá falando lucky, lucky, tipo, a gente vai morrer, mas eu vou falar pra esse filho da puta que é lucky pra gente seguir o passeio, né? Beleza. A gente em pânico, assim, tipo... Mas é sorte, qual é a chance de você ver cobra no meio da Tailândia? Com a cabeça desse... Sorte? Aí eu já começo a imaginar que ela vai subir no barco, vai rolar a gente, vai engolir a gente, vai cuspir. Não, mas isso, azar seria se fosse dentro do barco. Fora do barco, é lucky, lucky, lucky. E aí? Enfim, seguimos viagem, a gente louco pro parque de diversão, fomos pro parque de diversão, chegamos no parque de diversão, todo rachado, quebrado, assim, filme de terror, parecia um cenário de filme de terror. Tudo quebrado, portão quebrado, derrubado. A gente falou, não é possível, isso está aberto, está funcionando. Enfim, entramos na primeira fila do brinquedo. Antes de chegar na nossa vez, fecharam para manutenção. Fechar para manutenção. Bom, tu deu sorte, então, né? Melhor do que ser depois. Assim que ela faleceu, a gente vai fechar para manutenção. Fomos para a segunda fila do brinquedo, fecharam para manutenção. E detalhe, todos os brinquedos de adultos estavam em manutenção, só tinha quatro funcionando. Pegamos a fila de três. Três entraram na manutenção enquanto estávamos na fila. Mas você queria muito e você não desistiu, rapaz. Aí sobrou um, eu falei, eu não vou, nem fudendo. Lógico. Tipo, não tem condições. Enfim, lucky, lucky, lucky. Volta pro lucky, lucky, lucky. Beleza, fomos embora. Fomos para um resort maravilhoso, né? Tipo assim, realmente, de fato, maravilhoso, impecável, assim. Chegamos no nosso quarto, que era praticamente na areia, aquela coisa maravilhosa. Aí vem uma pessoa que fica com a gente, assim, para ajudar cuidar, com tudo, contar né? tudo, cuidar. E aí ela falou, olha, tem só uma coisa que vocês precisam prestar atenção. Olha aí. Aqui tem três tipos de macacos. Não me lembro da ordem das cores, tá? Eu acho que eu me lembro. Mas enfim, o branco, que quase não aparece, quase não vem. Raro. Se passar, vai passar por longe, não gosta de gente. Lucky, lucky, lucky. Lucky, falou lucky, lucky. Não gosta de gente, vai passar... Tudo bem, não se preocupa, beleza. O cinza, ele gosta de comida. Né? Então, se vocês estiverem tomando café da manhã aqui, comendo aqui, sentir o movimento, eles não se aproximam tanto e tal, ou vem roubar uma comidinha, enfim, vai pro quarto ou chama alguém e tal, mas não tem muito problema. Agora, se você vê um marrom, zero lucky, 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 você... Se aí dá um quarto. Apito pra gente, apita. Apito? Meu Deus, o marrom é o mas quê? Mas o marrom faz o quê? Ele é do PCC. Ele é um macaco já conectado com o crime organizado. Aí tamo lá no primeiro dia, vemos os macaquinhos de longe. Ah, que cor que é, né? Cinzinho. Enfim, a gente ficou lá 7 dias, né? Então passou o dia, vi macaquinho, a gente tava dando furichão pro macaquinho, não sei o quê. De repente, acho, sei lá, sexto dia, quinto dia, já tinha bastante dias mesmo, macaco e tudo bem. Veio um...
um bando, assim, só via árvore, bum, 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 Cidade dos Macacos. Eu falei, qual que é esse? Eu falei, eu acho que esse é o marrom, né? Eu acho que... Foi, gente, questão de segundos. De olha o macaquinho pra eles estarem assim, ó, roubando tudo. Os macaquinhos vieram em arrastão? Aí veio o grandão, enquanto todos os outros, né, os que trabalhavam pra ele, começaram que a fazer. Trabalhavam pra ele. Totalmente. O cara não fez nada. Ele não fez nada. Ele só saiu da árvore, foi pelo telhado aqui me mirando. E nisso, ficou te olhando. Nisso o André, quando viu eles descendo, gritou, se trancou dentro do quarto. Eu tentei a entrada do quarto. O André me trancou pra fora. Ele não deixou nem você entrar. E o macaco levaram o quê? A primeira coisa que ele tirou foi a nossa caixinha de som da tomada. Ele tirou, tomada? A gente tava tomando café ouvindo música. Gente, ele tirou da tomada. Não era uma pessoa vestida de macaco? Não era tipo aqueles que trabalhavam com o Sérgio Malandro na porta dos desesperados? De repente é isso. Ele vem aqui, ó, fingindo, ó. Não, ele era macaco. Enfim, veio todos, fiquei trancada pro lado de fora, que pensei, o que eu vou fazer? Vou pular na piscina. Pulei na piscina, o grandão, enquanto todos desciam, futucava tudo, tirava a caixinha de som da tomada, o grandão veio, sentou na minha frente. Não. Abriu a perna. Ah, acabou de abrir a perna. E começou a fazer movimentos... Mentira. Não, sexuais. Mentira. Mentira. Você foi... Macaco, dono da menino, boca sexualizando. Ele queria tu. Ele que sentou isso? Na minha frente, abriu a perna e começou a... Ele ficou, e ali ele ficou, eu gritando pra mandar. Mas você viu o negócio do macaco? Ela viu, amiga, ela viu legal! É sério? Como? Ele ficou lá, ele não fazia como... Ele fazia as brincadeiras de macaco dele. E a mas boca, isso aí que cara. Você vê a sensualidade de estar lá. A sensualidade de estar lá, ela tá aí. É uma sensualidade animalesca. E o macaco veio ficou. É, cara. E aí eu fiquei com essa imagem do macaco com a perna aberta na minha frente, ali. Você não foi com o amigo preso. Detalhe, no com um olho só, o quarto era de vidro, porta de vidro. Então ele me olhava. Rindo. Rachando o bico, eu gritando. E o macaco lá. E o macaco lá. E futucando, e tentando abrir a porta. Macaco tentando abrir a porta. O macaco tentou abrir a porta. Que loucura. Loucura. E aí, nisso, enfim, chegaram os... Porque tinha uma pessoa dentro do quarto que fica chegou ali. O Ibama, a guarda civil. Eles mandaram o macaco embora como? Não precisa. Quando eles chegaram, eles... Acho que já estão acostumados, né? O macaco só falou, me dá um minuto pra terminar aqui. É só mais uma trebalangada aqui que eu me resolvo. Mas você não ficou com medo de verdade desse... Eu fiquei com medo de verdade, pô. Tá vendo? Porque a gente tá rindo aqui, não, mas... sério. Bicho tem raiva, né? Sim, se a doença... Ser mordida, raiva, tem doença. Tem tesão. Agora já sabe, tem tesão.